falta ali uma coisinha para velocidade. Que é este canal. Está medindo que define tensões, né, nos três? Sim. E a velocidade também que está vendo de alguma forma ou não? Estamos com muito ruído aí, mais vale tirar esse ruído, né? Mais vale tirar esse ruído. Mexer aqui nos canais, isso é ruído de medição. Não pode ser mudado. Só potência de 50 Hz. É 10 vezes, por acaso. Por acaso até bateu certo. Não chegou aos 15. Então o valor pico a pico está em quanto agora? Está em... Não chegou aos 15. Está ali para aí nos 13. Mas até é no pico a pico mas nos 600. Trabalhava no com a baixa essa, como é que estava? Se for um 49,5, não ia pegar o ponto, mas se for um 49,5, pegar o valor. E ela está oscilando toda a direção. Bom, agora aqui é o grande teste, né? 60. Depois é 70 que tem sido. Ah, 70. Tem sido, o final tem sido 70. Onde é que está aquele barulho? Sim. A pinça é? Sim, a pinça está aí na gaveta de cima, em princípio. Aguentou. Então, se aguentou isso, já. Se sentiu que será queimado. Não, se sentir cheiro a queimado é das resistências, não é?